we do when it's hot in Rome. Do the same. Oh yeah. Oh yes. Oh yes. Go then, Nuno. Para bem que ninguém passa aqui zuma, sapatilhas do caralho. Yeah. Ah, todos do caralho. Uma vez um colega meu, em 3 metros de distância na praia, levaram-lhe as sapatilhas. Sendo nada. Life is good. You cannot see the picture, but it stinks here. Yes. The video, sorry. It is cold, but we are good because life is good. Come on. Anda, guarda aí, tu filho. Vamos ver se ela canta.